Fala galera que acompanha o canal, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo aqui no nosso viveiro da zona rural, criação em colônia. Nesse vídeo de hoje eu vou estar colocando os ninhos novamente aqui na colônia e também vou estar ensinando como higienizar e também deixar os ninhos com um detalhe mais legal, com um design mais, digamos, mais bonito. Então, se você que está chegando aqui no canal agora ainda não é inscrito, peço que faça sua inscrição, ativa todas as notificações para não estar perdendo nenhum vídeo que sair aqui no canal e também deixe seu like, que é muito importante para estar recomendando nosso vídeo e estar ajudando no crescimento do nosso canal. Aqui desse lado é a parte de colônia do meu irmão, que já está todos com os ninhos. Ia ser no mês de agosto que eu iria estar colocando os ninhos, mas já tem bastante tempo que eu retirei, já está próximo dos 3 meses. E agora em julho eles vão iniciar a postura. E nesse viveiro aqui tem menos casais. Nesse aqui agora eu vou estar colocando os ninhos. Tem também o nosso Instagram, é @leolopesbahia. Siga a nossa página lá, estou sempre atualizando as fotos. E se quiser participar do grupo WhatsApp de criadores, só está pedindo o link lá que eu vou estar passando. Então eu vou mostrar aqui para vocês como higienizar o ninho. Aqui, depois de estar pronto, vou mostrar aqui como fica. Esse aqui, eu acabei tirando a tampa porque, como não é a madeira, é um MDF, a tampa desse pode acabar queimando. Primeiro eu lavei os ninhos antes de fazer isso aqui que eu vou estar mostrando. Por isso eu retirei a tampa também. O ideal seria tirar os poleiros também, mas eu acabei não tirando. Mas qualquer coisa depois eu estarei trocando por outros. O que você vai usar para estar deixando o ninho assim? Além de estar higienizando, foi os ninhos que eu usei aí na reprodução passada. Como aqui é madeira de pinos, é mais ou menos 2 centímetros. Então, se você tem um ninho assim, com madeira desse jeito, você vai poder estar fazendo isso, porque ele vai durar bastante tempo, porque os periquitos vão demorar aí para acabar com a madeira. Então eu vou mostrar aqui o que eu usei. Usei aqui um maçarico. Como eu disse, antes eu lavei os ninhos. E aí você vai passando o maçarico. Eu vou deixar um pedacinho do vídeo aqui para você ver mais ou menos como é. O que vai acontecer? Vai ficar um pouquinho preto assim, para evitar que os periquitos acabem ficando aí com as penas da cor preta. Você vai passar uma esponja molhada aí para tirar esse preto de cima. E aí o ninho vai ficar desse jeito e também já vai ficar higienizado. Que usou aí o maçarico, acabou matando aí alguma bactéria que estivesse aí no ninho. E também, como eu já tinha lavado antes, já estava pelo menos metade limpo. Usei o maçarico, além de ajudar na higienização, ainda consegui aí dar um design melhor, como vocês estão vendo aqui. Vou deixar o pedacinho do vídeo para vocês verem como é e vou estar colocando o ninho na colônia e mostrando a vocês. Tá aparecendo as moscas aqui, mas é porque, por causa do cheiro de gás, elas acabou vindo. Mas você pode estar usando aí o maçarico que você tiver. Se você não tiver o maçarico,
você vai estar fazendo sua higienização, lavando o ninho, usando aquele cloro. Eu uso também na minha outra colônia, eu acabei lavando, usando aquele cloro e deixando secar o sol por dois, um dia no sol e outro dia eu tirei e depois de um dia eu coloquei. Agora mostrando aqui como você deve fazer, lembrando que se você estiver um ninho que não seja de madeira, que seja de MDF ou outra coisa aí, você não vai poder estar fazendo isso, que vai acabar estragando o ninho. Então, isso só serve para ninho de madeira, você vai estar passando. Não pode deixar muito tempo em um lugar só, porque vai acabar empretando muito aí, ou queimando o ninho. Então tem que ser uma coisa bem rápida, como vocês estão vendo aqui, como estamos fazendo. Mas não é difícil, você observando aí, vai conseguir fazer aí, muito fácil. Agora já terminei aqui, já coloquei os ninhos na colônia. Alguns já estão aí em cima do ninho. Para vocês verem aí o design que ficou depois da higienização. Ficou bem legal. Agora é só aguardar aí a formação de casal para a reprodução deles. Tem alguns aqui que já são casais formados, mas a maioria não são, porque eu acabei vendendo aqueles periquitos mais, um pouco mais velhos, que eu tinha aqui casais, e a maioria deles aqui são novos, que vão reproduzir pela primeira vez. Já estão todos curiosos aí. Aqui são aqueles ninhos que eu fiz usando o tronco de eucalipto seco. Já era um pouco oco aí por dentro. Eu acabei aumentando e fazendo aí o ninho para eles. Eu acabei não falando aqui a quantidade, tem no total de 18 periquitos, então vão estar formando aí 9 casais. Então por isso eu acabei colocando aí, vou mostrar para vocês, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A quantidade aí de 9 ninhos. Caso haja brigas aí pelo ninho, depois eu estarei colocando mais um ninho aí, mas eu acredito que não será preciso. Então o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado do conteúdo aí. E assim que estiver filhote, eu vou estar atualizando para vocês essa colônia aqui. Tem algumas fêmeas aí que já estão entrando no ninho. Então se gostou do nosso vídeo, peço novamente, se inscreva no canal, ative as notificações e deixe seu like. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo.